Ok, pessoal, é PY2XZ. Vou dar uma dica de como configurar o ALC, caso o seu equipamento não tenha como visualizar, né, o nível de ALC, tá? Então aqui, ó, o meu rádio está setado para potência de 25 watts, tá bom, de saída. Olha aí pelo HRD, né? Tá regulado. Aqui eu já estou com FT8 trabalhando. E eu vou mostrar para vocês o detalhe aqui, ó. O nível de saída do alto-falante do micro, tá? Eu irei deslizar essa barrinha aqui durante aí a demonstração, tá bom? Não vai ter o vídeo dela sendo movimentada, mas as agulhas aqui dos medidores e o gráfico do rádio vai mostrar a diferença vai mostrar a mudança, né, na regulagem, tá? Eu vou apertar o tune, né, para soltar a portadora. E vocês verão aí a deflexão, tá? Então aqui eu tenho um rádio, o meu 71, o meu 7000, esse 7000, ele tem um meter, né, de ALC, ele mostra pra gente, né? E embaixo eu tô com um wattímetro, né, um tuner da MFJ, e ela tem o wattímetro ali para mostrar aí a saída do rádio. Então veja que legal aí o detalhe aí da dica. Já estou em tune, tá? Acionei o tune. Você pode ver que o meu ALC tá quase, né, fora da escala, e a potência ela mantém 25 watts. Estou diminuindo, movimentando a barra deslizante, a potência tá mantendo, ó. Quando ela começar a cair, aí você para. Já está numa posição ideal para fazer o FT8, tá bom? Quanto menor for o ALC, melhor é o seu sinal e mais fácil, mais limpo, né, de ser copiado aí por as outras estações. Então tá lá, 25 watts de saída, né? Se eu aumentar, eu vou aumentar o ALC e a potência continua a mesma. Se eu diminuir até um nível, olha lá, diminuiu o ALC. Se eu avançar, aí vai ficar sem som, né? Aí vai cair a potência, tá? Então é chegar aqui nos 25 e um abraço. Tá feito aí a regulagem do ALC. Tá vendo lá? Três palitinhos só. Dois palitinhos só. Tá muito bom meu sinal para trabalhar com FT8. Não vou atrapalhar ninguém nos vizinhos. Não estarei transmitindo espúrios, né, também, né? E por outro lado, como meu sinal tá muito puro, tá limpo, os outros colegas de longe, né, conseguirão aí decodificar o meu sinal em melhores condições, tá bom? Você pode ver que depois dessa regulagem aí do ALC, você irá ter contatos aí com menos 21, menos 25 de reportagem para você aí, tá bom? É isso aí. Um abraço a todos, bom DX.